Alô, meus amigos, alô, minhas amigas, um abraço a todos, muito boa noite, mais uma vez aqui pela TV Nova Nordeste, o programa Voz do Planalto. Já de início, eu quero agradecer ao poeta Ismael Gaião. Olha aí, ele fez esse livrinho de cordel, homenageando os 15 anos do jornal Voz do Planalto. Um abraço, poeta, muito obrigado, não é, pela homenagem prestada. E por falar em homenagem, agradecer a todos que compareceram no último sábado 17 de janeiro, não é, a missa em ação de graças pelos 15 anos do jornal, a missa que foi exatamente na matriz de São José do Carpina. Acompanhe alguns momentos da missa. Esses anos, o VP tem cumprido o papel de retratar o modo de vida de uma região, participando da história de dezenas de municípios, ao divulgar uma agenda local onde a cultura, a economia, os costumes e a política se entrelaçam e são vistos por um ângulo positivo, na medida em que, registrados nas páginas do VP, servem de documento histórico para as futuras gerações. Nunca esqueça, somente Deus, somente Ele nos faz prosseguir. Obrigado a todos, uma boa noite. Bom, meus amigos, eu estou recebendo aqui no programa especial, sim, o programa Voz do Planalto de hoje, um programa especial porque são três convidados, olhe que vocês vão adorar, não é? Eu tenho aqui uma figura que todos os pernambucanos admiram e acompanham a sua história, não é? Em especial no campo jurídico, que é exatamente o doutor Ney Araújo. Olha, e com ele, mais duas figuras extraordinárias. O homem de 60 carnavais, é isso? É, 60 carnavais, exatamente o Expedito Baracho. Bom, e uma outra figura, essa figura também é maravilhosa, não é? Quem que não conhece este compositor, esse humorista, esse ator, exatamente o Valmir Chagas, o Velho Mangaba. Olha aí, que bom. Eu vou iniciar cumprimentando o advogado Ney Araújo, que é o responsável pela vinda desses dois grandes artistas aqui no nosso programa de hoje. Doutor Ney, muito boa noite. Boa noite. Eu já vou iniciar o programa de uma maneira diferente. Vou cobrar a você aqui, ao vivo, o cachê pela trazida aqui dos dois grandes astros, tá bom? Muito bem, o cachê, não é? Mas o cachê não é uma coisa exorbitante, vai ser um bom bodinho assado. Exatamente. Tá certo? Mas olha, gente, eu já vou, começo dizendo, velho Mangaba, olha, que bom te ver aqui, não é? Aqui em Carpina, aqui na sede do jornal Voz do Planalto, nós estamos vivenciando os 15 anos do jornal, não é? Que é, você conhece, você é da área, você também é jornalista, um homem que está na área da gente aí sabe exatamente das dificuldades que todos nós temos em manter um trabalho impresso aqui para a região da Mata Norte, né? Para outras cidades, quase 60 cidades de Pernambuco,
Não é fácil. Eu fico muito feliz com a sua presença aqui. Pois é, um prazer é todo meu, Ramos. Que é, eu, primeiro de, como diz o Vé Mangaba, primeiro do que tudo, segundo do que nada. Os véi de pastoril sempre falam assim, né? Eu agradeço, inclusive, a nossa vinda para cá através do nosso. Ele é meio padrinho. Ele é padrinho, inclusive, Ney Araújo, né? Doutor Ney Araújo. Ele é padrinho do boneco do velho Mangaba de Olinda. Ele não é meu padrinho, mas é padrinho do meu boneco. É bom demais, né? É bom demais. Pois é. Então, Ney, esse vibrador, que eu sempre digo o seguinte. Ele é o vibrador, mas aquele vibrador também, aquele que dá prazer também, né? É o vibrador da cultura. Ele é um grande advogado e que ele advoga as boas causas, como é a causa da existência de um Expedito Baracho, por exemplo. Oh. Isso é uma. Quer uma advocacia melhor do que essa? Melhor do que essa. Falar em Expedito Baracho, vamos cumprimentá-lo. Expedito, e aí, tudo bem? Mais uma vez, obrigado por ter vindo ao nosso programa. Segunda vez, só fiquei chateado com a do bode. Você já falou aí que o cachê dá para pagar o bode direitinho, né? Então não vamos embora. Não dá para dar um jeito pro garçom, essa coisa toda, né? Então, tudo bem, tá tudo bem, graças a Deus. A voz está um pouco rouca, como sempre, mas a gente faz um esforçozinho, dá para fazer uma coisinha, lembrar alguma coisa do carnaval. Pois, Benito, mas 60 carnavais? 60, bom, agora já está passando dos 60. 60 é alguma coisa. Não pode mais não, Tá bom, chega, baixa dos 60. 60 tá bom. Tá bom. Ô, Valmir, o velho Mangaba, olha, você está lembrado do velho Faceta, claro, né? Sim, sem do dúvida. Faceta. Houve algum assim, você se inspirou também nele, pro seu trabalho? Né? Certo. Eu, desde criança, eu tenho uma trajetória, comecei, vamos dizer, amadoristicamente, levado para os circos, com meu irmão. Eu tive um irmão que já foi embora para outro plano, filho do primeiro casamento de minha mãe, que era Luiz, ele morava no interior, e ele aparecia de vez em quando na minha casa, na Rua Augusta, que hoje é Dantas Barreto, no centro do Recife. E nas minhas férias, ele passava por lá para falar com mamãe e sempre estava indo para algum circo. Para você ter uma ideia, no auge da vida dele, ele trabalhou em duas grandes companhias. Ele trabalhou no Gran Bartolo Circos, que foi uma companhia famosíssima, e trabalhou no Tiani. Ele era um faz-tudo também. Na época não se chamava de multiartista, não. Eu tenho essa tradição até por conta dele. E ele era uma pessoa muito ligada com o povo que fazia antigamente. Eu ainda alcancei isso, Expedito, que não me deixe mentir, que Expedito deve ter alcançado não, participado dessas caravanas do rádio que ia pelo interior, pelos cinemas, né? É verdade. Fazendo, e meu irmão fazia parte, muitas vezes, porque eles faziam tipo um espetáculo variado, que tinha uma coisa meio circense, cantores, cantoras do rádio e artistas variados. Então eles iam tipo aquela com um empresário. Caravana. Caravana aqui mesmo, Mata Norte. Na Mata Norte deve ter acontecido muito. É claro. E eu, na minha época, quando eu já tinha meus 8 para 9 anos, ele passava e me arrastava, né? Eu me lembro que a primeira vez que eu entrei num picadeiro de circo foi em Natuba, aqui perto de Vitória de Santo Antão. Exatamente. Né? E eu, papai dizia, esse menino já está perdido, vai levar o outro. Mas não deu outro, eu também segui mesmo. Então, eu agradeço mesmo a meu irmão. Logo em seguida, eu conheci tia Linda, que é Linda Maria, que graças a Deus ainda está viva. A gente, eu digo ainda porque está muito velhinha, né? Sucesso nos rádios pernambucanos. Na televisão, eu comecei. Mas continua bonita, viu? Continua bonita, né? Ela tinha um programa chamado Cidade Encantada. Exatamente. Foi aí, inclusive, que eu conheço Ivanildo Silva, que é daquela minha época. Exatamente. Então a gente. Então daí foi, balé popular e tal. Nessa época, justamente, do balé popular, do movimento armorial, exato, que eu rendo ao professor Ariano Suassuna, que é daí eu fui aluno dele, né, junto com Antônio Carlos Nóbrega, com Antúlio Madureira. Antúlio Madureira. Somos todos frutos do braço de Ariano Suassuna. Os pintinhos. Eu conheci já ainda, nessa época, ele ainda se apresentava o Velho Faceta no Janga.
No Janga. Ali, no começo do Janga, tinha um coqueiral. É. Eu tenho influência direta do Faceta e do Velho Barroso. Exatamente. Que era de Afogados e se apresentava no Pátio São Pedro. É verdade. E já que o Mangaba falou aí no movimento armorial, e vocês aí que tá, devem já estar curiosos, porque quatro figuras aqui com essa mesma camisa, essa camisa é a camisa deste ano do Blocalhau. Como vocês sabem, o Blocalhau inovou nessa situação. Ou seja, se você vai ao baile carnavalesco, o desfile de rua deste ano do Blocalhau, o ano que vem você poderá estar aqui na camisa, como está o nosso Ramos Silva aqui estampado, como está o nosso velho Mangaba, que é parceiro da gente o tempo todo, como é parceiro também o Expedito Baracho, que está por aqui, e desde já eu faço o convite. E aqui está o Carnaval Armorial do Blocalhau 2015. Essas figuras, inclusive, figuras retratando esse belíssimo movimento armorial. É claro que nós vamos falar muito mais do Blocalhau, que acontece já há vários anos, com muito sucesso no Recife Antigo, não é? Mas olha, vamos ouvir Expedito Baracho. Aliás, ele veio aqui para conversar, para beber, para comer o bode, né? Ele veio para comer o bode. Inclusive, o tema desse ano, para quem gosta de escrever, né? Vou até dizer a Braulio, né? Que gosta de escrever muito, já está pré-cozido aí para fazer a música, porque ó, o Blocalhau no Carnaval Armorial. Ó, já rimou. Já, isso já dá um verso tranquilo, né? Não, eu não sei com o que eu comer. Bom, eu vou, já que a gente veio lá de trás, eu vou lembrar aqui um pouquinho de uma música do Capiba que eu gravei, a primeira música do Capiba que eu gravei, e que acho que o primeiro cantor pernambucano que gravou Frevo de Capiba fui eu. Eu gravei em 1957 para o Carnaval de 58 e foi um sucesso extraordinário. Eu sei que foi, porque até hoje o povo canta, que é isso aqui. Então dá uma viradinha ali para a câmera, para presentear o pessoal com a sua beleza e o seu violão. Vamos lá, vamos, deixa eu... Tanta mulher bonita tem aqui neste salão. Opa. Parece até desfile de modelos de verão. Até as viuvinhas do artista Gemistim vieram incorporadas, hoje a coisa está pra mim. Eu daqui não saio, eu não vou embora. Tanta mulher bonita e minha mãe senhora. Eu daqui não saio, eu não vou embora. Tanta mulher bonita e minha mãe senhora. Opa, olha, nós temos... Eu acho engraçado isso aí, porque não só sou eu, tenho certeza que muita gente já tirou... muita gente ainda tem dúvida sobre isso. Eu cantava assim, tanta mulher bonita... Tanta mulher bonita e minha mãe senhora. Senhora. Minha mãe senhora, né? Minha mãe senhora. Bom, gente, nós temos muito que conversar com o velho Mangaba, o nosso Valmir Chagas, com o nosso Expedito e com o Ney Araújo, o advogado, né? Que está aqui com a gente. Mas nós vamos ao intervalo. É rapidinho, este programa vai continuar com essas figuras maravilhosas nesta noite de domingo. Até já então, daqui a pouco, no programa Voz do Planalto.